Televidente, bienvenido en el programa Impacto. Un programa especial producido para NOS TV, caminda con nosotros conversar con diferentes invitados del programa aquí para sin aquí por escuchar de nosotros información y concientizar a vos que está mirando en el momento aquí. Nuestro papi aquí nana de impacto riba e persona su vida. De caso aquí, impacto de COVID-19, lo que nos está pasando de seguro para más que un año acaba. Diferente persona arriba en nuestra isla aquí está contagiada con el virus de corona aquí. Y esa aquí estaba de un impacto seguro grande y otro nan menos arriba en la vida. Ahora nos promete invitado. Já está junto com nós, nos quero agradecer para nos fortalecer que você passando aqui, nos por saca minha informação fora de e para na final do programa aqui, a botar me por esse bom uso de informação aqui. Nos por me invitado está uma pessoa com nota desconhecida da comunidade bonaireana, estava da docente, estava da diretor de escola, estava da militar em política, estava da deputado, membro de Consejo Insular e diferente outra organização não mais que estava tá militada em dia. E agora aqui está jefe de OCWE e Rosange Abrinterino. Não estou falando de nada mais nada menos que o senhor Reynolds Amable Oliana. Este é nosso primeiro invitado, senhor Oliana. Danke para você estar na nossa invitação. E danke para nos por ter tido uma bonita tardinha aqui também. Danke também para a oportunidade para me poder dar um testemunho que como passa dentro relacionado com o corona, ou o vírus a afetar minha culpa e minha vida. Inclusive, que compartilhar isso aqui também para a comunidade e dizer que está algo bastante grave e para unir tudo, uma coisa que eu opino a sério. Me daqui era opiente, não estava essa, o senhor Oliana, aqui está contagiado com o vírus e corona, aqui está a pessoa mais cerca, quizás colega, não, vizinha, não estava dizendo que estava dessa, de essa aqui, por agora, que a comunidade bonaireana está bem, essa, o que o senhor Oliana passa dentro? Sim, correto. O que é o que a para nos vai na começo? Sim, está sendo aqui que o dia 19 de março, me passa a minha primeira vacuna. Dus me opta para mais lieco tá possível passa a vacuna, mas eu me da quero que eu tenho que proteger o mês, seguro que eu não sei que efeito e vírus aquilo que eu tenho para o corpo. Mas para mala sorte, três dias depois, não duas semanas depois, mas três dias depois, me a ser contagiado com o vírus, que me andi, me vírus adentro do meu sistema. Anterior aí, eu não senti nada, mas quatro dias depois, se eu reparar, pouco a pouco, eu tenho os sintomas, maneira que eu senti, eu tenho maneira, um gripe, eu tenho níster mais frequente, e ainda não é vírus aqui, eu tenho na cama. Então, agora lá, eu tenho na cama, eu não estou seguro, seguro, tampouco, que eu tenho a corona. Dus we moeten gewoon een test van preventie. Dus bij haar zijn een PCR-test om te verifiëren of inderdaad mijn virus in mijn systeem. En de volgende dag het resultaat is positief. Ik denk dat ik mijn systeem van PG, de publieke gezondheid, die is om te isoleren. Dat betekent dat ik daarbij apart. Foi bom outro membro na de casa ou de família que não tinha mas tinha contacto direto com o agora senhor Oliana menciona que senhor Oliana vai teste, pero essa que tomou lugar na departamento de saúde pública mesmo ou não a vir na casa do senhor Oliana estava na cama não na minha vai aí na não me está sentindo me curva acaba malo um mais é sintoma de um gripe ou também um orbucana ou está perde a balança. Me bij de auto, sentado in de auto, dan gaan ze een test. Por cierto, masha professional mes. Pas om dat die experiencia kaba die hace PCR-test met opa foi bonero. Anto mensen om bijna korsoma, algo horrible, me die nunca mamming hace PCR-test.
Pero mañana viene el caso que obliga de hacer el PCR test para averiguar que en verdad está corona. Y a mí resulta que está así, el siguiente día mañana el anuncio, me hacer isolar. E ainda é culpa a seguir para trás. Mas com isso, há mais sintomas, me há com isso, sinto dolor de cabeça muito forte. E para mim, como eu sinto dolor de cabeça, me sinto de maneira algo, me entendo, me culpa da vida mais caliente. E está com isso, já vou pouco, vai ter na minha cabeça. E agora ele chega na minha cabeça, como eu sinto, é uma quentura forte. Ainda com isso, vida mais malo. E dormir na cama, mas com isso, eu roubo dolor de lomba, botanhamos com dolor de lomba e dolor de cabeça, e uma temperatura de corpo roubo alto, que em riba 38 graus, está baixando. E minha senhora, que por certo, a passa super me vacuna, 12 semanas para mim, ela naturalmente está protegendo seu corpo com anscun, com montcapia, etc. Tapa a boca, mas eu me sei. E também a reparar com ele para mim estar virando mais malo. Ela protege seu corpo e ela promove de mais melhor que está possível durante o inteiro processo aqui para que ame. É um processo que dura exatamente 12 semanas. E dentro de 12 semanas aí, me digo bisa, tá tem 5 dias que praticamente me não por alanta mas foi cama mês, com quentura, dolor de estômago, dolor de cabeça, quentura alto e doctor de casa ora que assim chamada, avisa por me cada 4 horas bebe 2 paracetamol. E passou não tem remédio lá bisa para emalecer aqui. Então, é dois paracetamol que eu para o efeito que não aguenta a temperatura da cabeça um tique abaixo, 37,8 graus. Né? Está regular. Está regular, mas depois de um par de horas que eu para a temperatura está volta a subir. E a temperatura que está subir, acompanhando com o corpo, não tem força, porque não está come. 5 dias de dormir na cama, sem polanta. 4 dias de posqueiro, gente, para a culpa não tem força, para o banho, para não fazer nada. E a quantidade de comida que você come para dia, a vida, inclusive o líquido, está ongever a grandura de minha moqueta. Eu sei que o líquido e a cabeça, comida sólida está bem para dentro. Mas que sei, o estômago não pode resistir. Então, para colmo também, cada vez que você quer saca. Você saca, para saca água, líquido, você quer saca. Mas é gana de comer, estava até aí, se você tinha de perder o smack, de perder o lobo, você tem gana de comer, mas é gana de comer ou tampouco? Não, agora comi, é comida, eu mirei, eu disse, eu comi, mas eu vou dar uma cuchara ou um fork, ou mais, máximo 2 para 3, e aí acaba, e curva, eu disse, e não está apta, é comida. Líquido, mas tanto água, me estava a beber, ora que me bebe é juice ou outro tipo de líquido, e ainda tem outro tipo de smack, então o corpo da maneira rechaçar e depois também é líquido, para o botinho para não desidratar, isso aí significa que outra queda purba de beber água. Ribe cama, dormi também, o que é mais estranho, 2 dias atrás de outro. Quando você mira o plafão, que está branco, você mira também a pleca em preto. Isso tipo lá também, agora a temperatura bem alta, que efeito e tem para a vista do sistema nervioso, etc. Então, agora me sente, por exemplo, ou minha senhora sente a televisão, para me guaca, dormindo inteiro dia na cama. Logo tipo lá, com a cabeça vira e não que tem o sonido mais. Isso aí também. Resulta que, em certo momento, como não quer mirar a televisão, então, você quer dormir ainda roupa inativo e sentindo roupa malo. E o que também que está me compreendendo ainda, quando está roupa ainda, ou mais ainda, arranhando, tem hecho que
durante comida para ir a cama, basta malo y temperatura estaba subiendo, más un ataque también de epilepsia. Algo que nunca prometí de mi vida, mi no haya. Entonces, de repente, mi mano a 15, que forma extraña, mi cuerpo está vira, mi pie está troce, mi bike cream, bike otro, sin aquí, y un cansancio inmenso. Y puta, bom por assim nada mais, danke Deus, e não dura, botar lá dura lá a cabeça, 30 para 45 segundos, e mais aí, e ataque de epilepsia aí. Tá você atendendo nesse momento aí com o senhor Oliano? Não, me sou, então, me queda completamente fora de roceia, e busca aero, que mesmo busca aero, por amor de rala roceia, pouco, e depois de rato me disse, me vim bem e me disse assim que a maneira que eu me dá mais bom, mas que me ainda afeta ao momento tem um impacto também sobre a minha visibilidade. Isso aí também, mas estava onde é um momento não hope horrível durante o período que eu me lembro até dar-me hope duro. Bom, daí para mencionar que isso aí está lo que a minha experiência, mas meu irmão homem grande também, nem mesmo período também aí COVID, mas ela experiência outro tipo de sintomas como significa que uma lesa aqui atacar cada gente de uma outra forma, tem na maneira abissinante, tem vírus que não sente nada, mas no meu caso ela afetou-me roupa duro e lo que vai reparar também, o pino do bisa, se ora bom aí, botinco com o floco, botinco bebe, cocaiente, etc. Botinco bisa com mais aí, de diferente gente. Diferente tipo. Diferente tipo, mas diferente de produto não também com a traca, com a bisa, com a dona resultado. Me apurba diferente de não, me não saco em verdade. Na ajuda, ou que da sem ajuda. Por isso, se está com. Não assorro se, na certo momento, me reparar o bebê está dando uma tipo alimentação. Sobre, por exemplo, tem hopi, lá que precisa, creio de ninja, porque está dando uma tipo alimentação para o corpo, sobre não tem muita comida no estômago. Então, depois de arranhar, está. Vou alimentar um tique, mas sobre a minha tinta também um dolor de estômago imenso. Para evitar como é que da saca constantemente, o doutor de casa manda minha mãe e minha família vai tomar um remédio. Comitava para tomar 4 vezes por dia, para evitar como é que da saca, assim não tanto, mas o sacamento está crescendo. O dolor também dentro do termo, na borrepina, no músculo, no peito, você sente roupa dolor. Então, esse aí pouco a bota com esse sacamento a barra, mas o dolor de estômago assim, queda até que depois também me ensina a buscar remédio também para a cabeça atender que estômago, que vem proteger o estômago e de vista que queda um semana como toma remédio de estômago e depois. Estômago começa a normalizar. Isso aí é sintoma, é efeito não que estava tendo a curva durante 2 semanas que estava bastante mal. Mas é realmente roceia? Isso aí segue depois de bom? Sim, si, é realmente roceia. Não há durante a COVID aqui, não há problema grande com a realmente roceia. O que sim é suceder, está com minuto de energia. E o que se isso sucede está com cansa ali. Agora, por amor de mover a culpa, me estava cansa ali. Que me estende para tener-me, para não cair, para sobre me lanta para, porque a culpa está suave, quentura alto, mas não tem balança tampouco. Que me bota por amor de cana, mas para reparar como não por cana. Não por cana, para sobre um costo também é. É uma lesa que está assim, de tempo mais cortico mesmo, bota perde mais músculo. Na minha curva, praticamente, mas de prática, estava bastante muscular
Wende constantemente te traden con nuco, te move, etc. De agricultura, de mi greenhouse, que sei. Me tem basta músculo, pero tem 2 semanas, mi massa muscular abaixa mais a roupa mesmo. Que mesmo quando a bicha bo cuero, bega leve, leve, a ver sei mais. Ando sei bati prena, bo músculo na de pia, pero músculo na de braça também. Por exemplo, se botar por aí, isso um coso, por exemplo, de 20 quilos facilmente, agora aqui com macha, já com macha esforço, vou pôr isso é peso de 20 quilos. Agora vou cana também, agora vou conhecer cana também, minta por a cana. Agora que o processo termina, minta por a cana, bom, minta cana para o meu, com guia de em casa, depois para foco de curar, minta cana com garoto. Com minha senhora também me banda para, se acaso, me pede a balança para eternar-me. E depois de um par, me sabe, de 9, 8 dias, né, me conheço a cana, me sou de curar. E depois de 2 semanas, me sali para a cana, felt, ou me conheço algum músculo back de minha pia, para de minha braça, não sei, não, para sobrar, me não treino isso na minha braça. E o que também comida que era raça, depois estava, tá, já, vai treino mesmo, minha parte mental, que é vai yoga. Mas agora eu conheço esse exercício na espécie de 25 para 30 minutos. E a curva não estava dando nada mais. Estou cansado. Estou completamente cansado. E agora que eu conheço o trabalho, depois de 3 para 4 horas, minha concentração não tem mais. Mas agora eu tenho que dizer, stop, e agora eu vim cá. Vai dormir, um coisa também que eu começo a trazer roupa e comida, correr alto. Agora eu corro alto, caminho, me concentrar. Agora com o bafo alto, eu começo a perder a balança, me senti me cansar. Que me... Assim que eu vou, lá que eu disse, assim, esforço para concentrar, a energia está bem melhor. Então, é algo estranho, mas está atacando a parte de patim, que mende, o que não disse na holandês, a energia vozinha, a quantidade de energia que normalmente o corpo costuma atender com ele, em forma de energia está vai. É tanto maneira, uma bateria que vai de um momento para outro, bap, e não tem. Me diga que roupa é na hora que eu estou mirando da ponta de toque, mirando com mal o senhor Oliana estava na cama, em um momento só não a indicar para o senhor Oliana a hora de internar no hospital? Sim, tá tinha um momento que caminha com minha senhora tá lá que me ensina que tá bisame bota assim me roupa triste está mira como tá virando mais malo ela tomou coragem ela bel doctor me senhor doctor disse eu dei me senhora 2 paracetamol e agora cada 2 horas na que passa também se mister paracetamol e chama hospital tá em contato constantemente com o doctor de casa sim. Isso aí estava tremendíssimo, agora eu vou tomar a liberdade para Bel. Sempre estava tendo para dar um conselho, que para as pessoas não vão poder visitar a clínica. Ainda disse, não, por que da casa? E minha mesa disse, minha senhora, num dado momento, me nervo lento, me digo, agora você me diz que vai na pia, sendo um pouco cana. Então, disse, guarda um rato com a bela ambulância, guarda um rato com a bela ambulância. Agora lá, me toma também um líquido que eu tinha para dormir. Ele nome é líquido de marca, não sei qual é, segundo antes eu chamei coisas de Fórmula 44, é tipo de ribiremedine, que agora eu tenho gripe, etc. Eu tomo. E sei a botar comigo a dormir um rato junto, naturalmente, para ser tomado. E na mesma maneira, calma um tique, mas chega um momento que eu perco o controle de mim mesmo. Então, eu perco o momento e o controle de mim mesmo. Então, isso aí também, mãe, é um coisa que nunca prometi de minha vida, sempre me tenho um controle full over de meu body, sobre a parte física, mas também a parte mental. Então, eu perdi. Então, mas ainda eu me lanto, me digo, e quanto coisa me passa nesse dia, toque dia para mim. Mas o seguinte, mas ainda, o que eu sou de também com esse bebê é tudo é produto não que eu venho a visitar que está ajuda. Então, um senhor de Nikiboko site, agora me conheço
Adonami também algo tem no mercado. Esse aí, o senhor tem experiência, a pessoa disse que tem asma, ele traz o mesmo medicina, etc. Agora, vira, põe essa vira bomba que vai reparar. Seu produto aí ajudar-me se dia na última, para mim comer com isso. É cana bom, ajudar-me um tique. É processo que tem um processo largo, e também está querendo também com... Agora meu papi com um doutor de trabalho, ele disse-me, pelo menos, que dá-me 3 para 6 lunas. Pouco a pouco, me traz 3 para 4 horas para dia só. Guardando com a curva, pouco a pouco, pero seguro para recuperar. Pero tudo que eu vou fazer, ele é, vou trabalhar atrás, back. Que mesmo se não conta que sei. Mas vai segundo o tempo. Correto, o seguinte. Tempo. O tempo, não força nada. Assim, não vai força, vai um drawback, vai atrás, back. Então, a minha tem curva constantemente de baixo speed. Então, me tá vendo que o track é com hope speed. Então, me tem cambia em termos de sistema de viva. Só que me tem medo, tá, para mim, o que não chama no holandês, um terrorfall. Então, vou por aí, de vez em quando, tem conta com o sinal que o corpo está do nabo, vou por aí, de drawback. Então, sei não, me tá nem momento aqui, me tá roupa cauteloso, me tá escuta, roupa, me curva, porque me diz, stop, tá stop. E também, vou entender conta também, quem é rondô divo. Mas não também tem, me sinto alerta, uma hora para outra algo passava. Só me queda, por exemplo, de minha mão direita, minha mão com essa tembla, me ficou correndo, não, que tem, que é uma lei, se trouxe de, já, yeah. Minha mão está tembla, minha mão tem um rato, lá que vai, então, eu estou calma. Depois de parar também, por estar em epilepsia, ela faz certo efeito na minha braça. Agora, eu tenho a letra ou a cifra na minha telefone, lá que eu disse que vai A, mas em vez de minha mão vai chegar em A, e vai em S para pegar com ele, ou em D para pegar com ele. Que eu agora, o tipo, esse tipo completamente, se você não vai, você tem força para o mês, para você, tudo se balde, que você tem para você, mais menino como você que vem. E feio motorico, na visita holandês, também de minha mão direita, tinha certo efeito. Agora, durante 12 semanas, aí, senhor Oliana, sua casa e a Frau León, se a queda ok, que vem, e não há sentido nenhum sintoma, nada. Nada, e não há sentido net nada. Isso aqui é devido que lá é para mim, angua de vacuna. Correto. Então, doce man para mim. Prometo. Essa é a ajuda, hein, sí. Que a minha senhora, se não é também, lo é vírus. Então, constante com na minha body, o que me acaba, se não me tem tique massa muscular, pero, na minha peito, dor como aqui de lá, net bowl de mim, carro de ripte, dor como que ele me saca, assina tanto, para prometer a minha vida, mira que está baixo para dentro. Assim, por isso, a minha mão, com aqui na Ana, esta pipa dentro, eu disse, eita, um sintoma também como a queda com ele. Tudo é coisa ainda, pouco a pouco me descobri, cada dia me descobri coisa na minha curva, com não acostumar com ele. Prometo, ou me sabe de prometo, dor de Covid, mas ainda, e tal, me descobri. Nós estamos com a Ana de pandemia aqui de Covid-19 que afeta o mundo completo. Senhora Oliana, fora de na começo, fora de março ano passado, já acaba de ter certo vista riba costa, assim, também bom uso de regra que tinha agora aqui de higiene e tudo isso aí, né? Cuida curva, da maneira mesmo, certo? Me dava da roupa e cauteloso, que me dava da soro, de bem com minha idade, arriba 60 anos, me pertenecer no grupo de risco. Então, essa é a bota que me tem medo para mim. Mas me há por uma hora de bairro, mas tique de contato com gente. Se você sabe quem tem, você sabe onde você contagiar, por exemplo, está dentro de supermercado. Agora, me pompa gasolina, me disse, mulher, é hiena, é tanque para mim. Se eu não bafo, auto, então me há, tem mais bom conta para mim, não há nada. Por uma hora, toque. Ela toca na porta de senhora Oliana, toque, mas que, como está aqui? Mas que, como não quer, que me há, aí não me reparar com... Um costume está com
mitaba da di para ku tiene enta sinyo efekto na dang ti otro hindi eta masinang hopi malo ta asa tiene a fallece dor di e males aki e un cosa ema luida di bisa ta e ejo ku ora ku mi a kaba ku dokta bisa dokta di casa bisa o sike wak mi na lagas mi test di sangar di dokta ta ke check mi ora jack dokta a check mi mi prensión di sangar tava ta 98 by 100 que me normal eta 20 más abau ku normal 200 ku mi ta bebere medio di prensión ora mi se a stop un par di bebere medio na di prensión pa e prensión by back na 120 otra cosa mi resulta ku dor de maleza ku mi higra no ta funciona optimal mas então ora ki dame mi ta de um processo de dieta e cana, etc. E não bebe nada de álcool, evita suco, que tu receita, e ir também tem a oportunidade de recuperar. Normalmente, o doctor está dando de conhecer, se você tem um mês de dieta e tu é as práticas com o básico, o doctor, e eigenlijk te paga um mês. E das verwacht que lo meura, pero esse também para tomar seu tempo. Assim na tanto efeito e vigas aqui tá tem riba mi curpa e mi tá mais agradecido comida na vida e também com a atenção que me ganha de for e turene na rondo de mi e trato médico de gente não com já com o tempo belo tomar contato com ele sempre tava tá para clá sempre estava tendo conselho na Kiko Porrasi e como isso assim, mas algo outro também, como aquilo que seguro aconselha Unitur, pessoas que não vai vacunar ainda, vai vacunar. Isso é coisa que está roupa essencial. Agora resulta de mundo que essa gente não relativamente jovem, também está morrendo. Ora na haya malesa ta depende di nan condition fisico e ku nan kupa por resisti e malesa. Nos mese bai opil liu, na hermana isla Corsau mes. Ti, ti yene nan di 27 aya. Ka fai se. Ka fai se, ke men di ta algo, e koski ta algo opi serio, ti yene ta si vega ku ne, anto mi lo que ta, e sunan tambe ku, e regla nan basico ku ta conta, la kabisa tene de estancia, visti butapa boca etc lava man frequentemente sigue hace cosne sobre esta ayuda no solamente bomes pero ayuda proteja otro nantambe de nos comunidad sobre ecoquita algo serio seguro no algo de así vega cone y tiora mita mira en nan riba otro ta boncha after bisa mica fiesta mica baile mica hace tu sorte cos back. A medida que ele vai nos cooperar com o outro, Unitur, ele vai nos solidariar com o outro, cooperar com o outro, tem hora que nos diz, é, nós temos vidas que vai controlar, para a vida normalizar. Mica diz, vai um rato back. Senhora Liana cuida, assim é bom para não haja o vírus de corona aqui, pero com? Junto com o Departamento de Saúde Pública, senhora Liana, ainda está toma mais ou menos com senhora Liana guarda contagiar? Sim, me saco, me guardo conta que é assim, sobre nós estávamos a base com uma atividade na Bonaire para roubar. Ok. Então, onde nós, a gente não estava a ajudar nós nesse processo aqui, e estava também a ter a vida sem essa. Então, nós a de um grupo, nós a pegar outro. Então, está um coisa que a gente tampouco não pode ajudar. Inconsciente. Inconsciente. Você sabe como tinha? Você sabe, e está sem coisa que vai. Então, você está, nós todos se cuida, nós todos se está, já, ser cauteloso. Sim. Sim, é outro, educar outro. Então, é um processo de educar, está. Então, gostaria de me reparar o tempo que mi ta ba escola primario ya más de 50 años pasado
Tigo se sude tamba ta tinsia to malesa na na bonero kun. Anto nos nam ta bata doctor na ta ba school pasa nos angua. Después a kita sistema angua. Nanta ya se enter ta abinku klompi na ni suku na ta ba se remedi di klompi di suku. Uta tu me remedi asi na kemen. Não está problema já de minha vida me encontrar certo tipo de malícia na caminha de vacuna ou tomar remédio na grupo na grande para evitar que a malícia por a cabeça plama. Agora que eu penso back com a hora que eu tenho a cabeça 10, 12 anos, eu posso ter um lugar. Ya, es un tiki otro fecha ahora solo, aunque está entero mundo y vidas que ha dado, y en cierto país ha dado, muy duro. Y ya, ¿qué que puedo hacer para evitar? Esa es la cosa más importante que el mensaje me da. Cuida y evita que el virus tenga chance de multiplicar. Ahora aquí para adelante, ahora aquí con el señor Oliana a Hanya e virus di corona, senhor Oliana a passa e promenha angua de vacunação, me tem entretanto, a passa de dois, caba? Sim. Ok. E de dois, ora que o vai passa, e de dois também tem processo? Para sobrar nanta visa, ora que o vai é forte, bom nome é ser, hanya e de dois. Ou tem caso que senhor Oliana hanya e promê angua de vacuna, promê com a hanya e virus. Yes. Que me ande tapa se me tem que ir nanta visa, abo toque, passa e de dois? Tá sim aqui que ora uma a vacuna para mim já, eu sim para mim, 3 dias depois me a contagiar. Passou a vacuna para mim, não há é 12 mais tempo de uma curva para criar e antibody, que mesmo quantidade que mesmo cria. Para poder defender a curva contra o vírus. Correto. Então, hora em Miami, hora que a Bell pergunta na visa, não, preferível topo passa um de dois, me a bypassa um de dois. E ainda tem um médico também, que está assim, tu só te pergunta, tu não, tu só te informação. E ainda ele avisa-me, e te recomenda-me, toque passe um de dois. Ora, me passe um de dois, me não senti net nada, me não senti que não passe-me alguma mês. Que não passe-me é um de dois, então, já, te espera que agora, me tem suficiente antibody de minha culpa, que vem com minha culpa por... Me preocupo por ter suficiente preparar para defender mim mesmo contra o vírus. Esperando de ser. E me tem... E também é parte de vacuna também no Complexo Deportivo, uma organização hobby profissional, bom guia, bom informação. E o que é doctor na... Complexo Deportivo também bisame e baixamento de peso que vai baixar 9 kg. Vou seguir baixar, não tem problema. Para sobre o que você tem, gente não tem roupa vete de na curva. Sei também, e vírus gosta vete. Antes de assim, gente não está gordo, assim não também. Mas mal, sei também, bota o com muita wakme de jeito. Bom para mim não. Bota aquilo na beca seca, só me gusta comer. Yes. Dus, e agora com mim tem bom smaak para comer, para toque-me, mas criar disciplina em mim, para se ver também tem um problema, para que eu me aqui, não me evitar também, como eu comer demais, como eu vou para criar verdes. E balança entre dieta e também movimento, também é importante para o corpo não criar verdes. De agora aqui para adelante, Kiko, senhor Oliana, Lobisa Turco está mirando na e momento na que naturalmente não tem que cuidar na curva, mantém na mesma tudo a regra na básico que tem aí, pero ela causa impacto riba senhor Oliana sua vida assim na grande cambia essa aqui para sobre está sistema promeco e vírus agora aqui outro sistema que senhor Oliana Lobisa sim ela cambia me mira riba vida. A minha vida é a vida porta roupa relativa e uma hora para outra eu vou vai. Danificar com. E vírus que ainda tem conta tampouco com de um ende, que me ande, vou porta rico, vou porta mais pobre, vou porta
gezag hebben, bijvoorbeeld president, ik ken hoe je wat hij het portok naar de poort. Het portok naar de poort. Dus in de kamer mijn bieden, daar kan ik niet komen. Mijn tabata, ongeveer, hobby positief. Ik heb in cada kosko, zoals de negatief, voor we zaken toch algo positief. Maar het part positief is bieden, aan een mas grande. Die doos daar, como realizar mi mes con el ritmo de vida y el ritmo de trabajo que me tengo, me se cambia, me se vida menos. De tres cosas, como me arranja un... Me estima mi señora, me tengo que aprecio a mi señora, pero nos dos a manera crece vai más cerca a otro, que me maleza, la 13N está más cerca a otro, pero no solamente mi señora, tudo me ser na queri onde cumi mas para a nossa vida hobby mais close com outro me tá me ari para a também com dem vida tem nossa botar muito valor hobby viaja na larga visa custo na material sendo que custo mais importante tá toque a parte humano. Nossa saída, nossa parte da natureza, nossa parte humana e aspecto não com nossa lanta, com nosso chiquito de cuidar outro, respeitar outro, ajudar outro, etc. Me reparar é coisa muito, muito importante. Então, é nos 10 mandamentos não está muito importante para a vida social, mas não somente a vida social. Desarrollo. Como bota a parte material de lante e larga a parte humana atrás, um ano, um dia, eu encontrava um mês e realizava que, hey, escolha com base aqui, não está bom. E sempre me disse, pensa que a vida pode ser partida em três fases. A fase que bota a escolha, preparar a forma do mês, a fase que eu bota a traja e a fase que depois eu gosto de um pensão. Então, tudo que é fácil é importante. Então, é fácil de vai gostar de pensão. Você gosta de pensão. Na hora que tem a parte, você forma o mês. Na primeira fase é, para você seguir desenvolver o caminho e o valor de vida. E é parte da habilidade social que você seguir desenvolver com um bom rende. Então, minha gente tá é coisa, ou um bom gente tá coisa mais importante. Então, bom gente sempre tá dando na outra não, e tá na seu mesmo país. Que mesmo você dá na back, na lugar, caminha, bota estima, você take care de ti. Então, vai de mês. Então, quita fora de parte de material e produto, e bota mais, escreve e balança aí. E vai mais tanto nesse um e costa com a importância para a parte humana. No momento não aqui, tem o PND e o FON também, que tem outro um pensamento de assunto de vacinação. Boneiro, agora aqui, nós está riba 60% de quantidade de pessoas que já acaba a vacinar, pero não avisa, para nós está de área safe, nós vamos chegar a 85% de população que aguarda vacinar. Quizás nós fazemos algo back maneira de um passado, pero não maneira estava de estar assim, mas claro. Pero, que senhor Oliana lo queira avisar, senão que tem outro pensamento de assunto de vacinação aqui? Uno, en primer lugar, es algo libre, sí, que me puede obligar a un gente para tomar la vacuna. Puede tener diferentes motivos, ¿no? Puede tener motivos personal, motivos religioso, motivos que ya tiene diferente información, o la busca de internet, hoy en día, tiene información, no sabe qué es fake news, sí o no. Hecho cita. Hecho cita. Si tiene un body, com eigenlijk é vírus que não está respeitar, está criando um perigo severo para você. Então, me consejo tá para isso não que para um a foto motivo tem de não vacunar, me que dá um consejo a base do que a mim a base de gente e do que a mim experienciar é parte assim na
que coisa que está por assim, assim de mal, assim que eu vou morrer, revisar o consenso um dia mais e vai vacinar. E papia com gente não passa de coisa. Toma informação. Busque, vai buscar a doença com uma pessoa. Correto, mas vai também ser é profissional, vai buscar. Para sobre buscar, simplesmente via Facebook ou via internet ou Google ou o que seja, você vai ter a informação correta. Até médico não dá para saber, senhor, ou tini não. E coisa que tem coisa que não também for de base, que não também não sabe tudo de coisa, mas não sabe o que é. Então, vai ser que não toma o tempo, as perguntas não necessárias. Isso se está, a vacuna aqui faz, não está mata. Está protegido. Então, protegido mesmo. Está protegido mesmo. Pa e cosme se kumayango Dios que ya buta lamenta ah bu familia nanta lamenta me dice algo grave pasa kubo kubo no te imas kubo familia nansi a que da tras kubo pita tristeza e ya aceita mi consejo principal na unitur sí, no tiene miedo sí. de vacuna me de que é minha persona kubo por toma informação, papia cuneta, bo doctor de casa também. Este é um que conhecebo, exáquico, quizás bota sinti, remédio não bota usa, cultura sei não. Yeah. E porta é um que, por do nabo, é meu consejo tocante de vacunação também. Seguro. Meu doctor de casa estava a dar toda a informação, mas o doctor também, por hora vai vacunar, está pronto para toda sorte de informação. Qual remédio você usa? No centro de vacunação. O que vai experienciar? Como você sente por mês? Está seguindo essa pergunta. Tem uma lista de perguntas. E tem que passar com o dor e tudo. Pergunta não é? Prometo que vai em Angola. Correto. Prometo que vai em Angola. Então, é nada para isso de para acabar. Ei, você tem um bom caminho. Mas, se você tem certo conhecimento também, vou te dizer para a gente que você pergunta, mas você sabe de que é papia. Então, você pergunta por nada. Então, agora, por exemplo, tem um caso que ele disse, está ok para mim tomar de 2 vacunas, me está tomando, mas você está dizendo a mesma coisa, que eu subo um avião. E o piloto está no treino, preparar para voar o avião. Mas agora, eu subo o avião, eu estou subindo com toque certo. Tem que temor, mas eu estou com tranquilidade, eu disse, ei, eu confiar sim. Que a gente sabe o que está fazendo. Agora, a mesma coisa, está conta também, por parte de vacuna, eu estou confiar que o médico e o doctor de casa, ou especialista, eu não sabe o que não está fazendo. Agora aqui, para nós, quando chega também na parte final do programa, senhor Oliana, está... Cana, agora que se mais meu é parte de movimento também está bem um tique mais meu, tendo conta com tudo que começa a ter em conta com ele? Sim, é parte de canamento também mais meu, agora que me está cana, 3 km de manhã, cana, não? E 2 km à tarde, tinha uma força também, é de 3 km à tarde, de um feld será. E minha senhora está querendo em feld para o ac. Se tem com uma trompeca, ou uma coisa passando, ou uma coisa perto da ceia, a professora chama o doctor, ou toma o passo não necessário. E para ter comimento, eu tenho a minha dieta com o que o doctor prescreve. Balancei. Para me balancei. E também o que eu estou fazendo agora que roupa e escuta meu body. Escute aqui com o meu corpo está brisa. De maneira, aí era mesmo a... De repente, mas senti, me está traindo, tem que curar em casa aqui. Mas senti, de maneira, uma coisa cansa. Tap, constol. Sossegar. Cai cinta, sossegar. Tende de curva, que curva mesmo você sabe. Correto. É curva mesmo do nabo sinal, epa, vou ter que aguentar um rato. Yes, é curva do nabo sinal. Off, mas senti, epa, um dolor aqui no peito. Sossegar. Mas senti como com isso vira perde a balança, sossegar. 2 semanas passadas,
den kurei kas me pede balansa dalabou na miting crie un herida ki nan dalmi brasa kutasi hopi do loin e tambe mi heup mi dalabou es bari barak bu no po tuma riesgo e dame soro sempre ku tiene de mi vecindario mi mita soro pa no bai un camino mi so por ejemplo bai lana mi so bai kana mi so of me corre auto de distancia cortico ina pero sin tra stur sin en cante dimi que mi tesoro sempre pa si algo pasa tiende tiende ton do dimi di compro es un auto to bomba mi si con mi a back mi auto por ejemplo dale de un con simple back dale un palo de luz e fo of me bai pasa me si un bai auto mi señora mi pasa speed. En vez de botar auto den by drive, me botar den reverse. Que men, gewoon simplemente costan chiquito, pero ese efecto me dice, hepa, pero el señor me dice, hey, está den drive, me dice, botar. Dice, hepa, toch, me nota completamente, eigenlijk, tiene mi tiene síntoma, sí. Que me tiene cuenta con él. Nada me dice, after effects. Correcto, sí. Correcto. Entonces, si no, me dice, entonces, me no sabe cuánto tiempo lo dura. Me dura. Lo que sí que me comprende, por ejemplo, via medio de comunicación de Holanda, en el momento que tiene 140 mil personas con COVID en Holanda, que van a tratar en la casa, que no hay una terapia. Uh-huh. No queda de tratamiento, pero no queda con síntomas. Entonces pensé, mi doctor de casa y mi doctor de trabajo, ambos a recomendarme para mi pai Tonero también tiene esta un programa para gente con COVID para aplicar para estar pagado de certificado para tur e after effect nem para vou tratar de quita não mas se vou não quita não certo de não porque dá para resto de bebida está importante também para eigenlijk em nazorg e tratamento depois também vou ter em conta com isso. A senhora Oliana tem uma responsabilidade bastante grande, então, como chefe de departamento de ensinança, OCUE aqui na Bonaire, também como reserva interino. Como é parte aí do trabalho agora aqui? Você pode ter em conta que está boa curva. Sim. Você vai pegar a trova na G, boa curva. Minha curva. Sim. O que me dá, se está... vai trazer candidato de hora 3 para 4 horas sim, para dia. Bate tarde, minuto atrás, pero na casa, dormir na cama, para a curva sossegar, ou a tranquilidade que me esteja para seguir melhorar, e na minha vida trabalho não simples. Tem weekend também, em que eu trabalho não simples ainda, mas eu tenho um colega que me está dizer repartir trabalho de tal forma que custam por continuar, portanto continuar nem mesmo um ritmo que estava da continuar. Mas o meu colega na Holanda também está a aportar ajuda, mas não saco minuta full 8 para 10 horas, mas nem está trabalhando normal para dia. Então não tem nem conta que sei. Na Bonaire aqui me a dona de conhecer com o Tamalo. Dus met die parada heb ik gezaghebber dat in de kwente dan me hoor ik dingen waar ik op vakantie etc. Dat in de kwente hoor ik hey, nolien, dat full recuperaien. Dus met in de kwente gezegd dan me. Ja, compassion te hoor ik. Si, dat niet vind ik ook, voor ejempel, is die man die daar binnen ki, en mensen daarbij ervoor, maar dat daarbij, al wordt de juni ervoor, hoor ik pamit. Também por recuperar de tempo. Não sei que, em verdade, a base de minha maleza é da pesquisa constantemente sua dinsreis ou sua vacação, mas me te quero dizer que eu tenho conta com essa conversação telefônica que eu tenho com ele. Me expliquei também a minha maleza, me botei o papel também, minha secretária não sabe que comitiva mas da turcos para comunicar direto com ele. E persona nel caso che sa che ha reina, però e secretaria non si, o da buttare all'altura di un che altro, non tanto informe a debito tempo sopra un gene di un funzione sin qui. E tin su tempo mi se vai a dedicare a qualcosa di linea grande. Mhm. Uh-huh. Então,
em momento apropriado e secretário não está informado. E a responsabilidade não é que também está pondo que não é simplesmente um trabalho de chegar a funcionar. Tá? Tem que verdir para mim de diferentes coisas para que na altura para poder funcionar. Então, isso aí também tem que ter em conta com isso. E mente ainda não está maneira de estar prometendo. Não, correto. Sim. Tem que ter em conta, tem que ler. Então, normalmente, você está assistindo a ler. Mas agora que vai pouco a pouco para sobre a o que lançam lezen, vamos dizer, pouco a pouco para buscar, para sua mente não está trate ali, mas nem problema. Tem que ter tempo para acostumbrar. Então, a minha mesa quer aqui dois, três, para estar mais longe assim, e por vai rápido, para sobre a hora de lezen, para estar com um documento, Javier, o Acas, que está em um par de minutos. Mas na lei, se eu passo de 50 para 75 páginas, agora que eu não posso sair. Então, tempo a cambia e eu me adaptar a mim na situação de tempo. Seguro, seguro. Senhor Oliana, de forma que também não se chega na final de programa especial aqui, impacto que nós está vai passar, seguro, para tur televidente por seguir isso aqui, ganhar informação e nos espera também que a informação que vem de lá aqui por assim, não tem que mais saber, porque não também uma coisa de uma outra maneira e para evitar que se não haja o vírus de corona ainda, para evitar que não tenha e se não passe a de vacuna ainda, que está pondo que não lo por vai passar, pois está pensando que era agradecer, Sr. Oliana, para o tempo, para a oportunidade que nos pôr a vir aqui na Nandê, bonita tarde, por certo, que nos sentando dentro de aire livre, solo, que vem de um programa que nos sinta e conversar maneira me certa, pois abrir outro e a informação a vir de diante também, maneira que me certa, pois sem ter em conta que costam que você, não é parte que me boa pie e outra parte já, não, que me andi abrir nossa conversa com outro de isso aqui. Nos quero agradecer, senhor Oliana, para isso aqui, seguro, seguro. Danke pela oportunidade e me espera que o programa aqui lo por la cabeça ajuda também com mais gente lo vai vacunar. Danke. Senhor Reynolds Nolli Oliana, nos promê invitado com nossa conversa com ele no programa aqui Impacto. A mitad Tino de Palma esperando que a informação que vai receber no programa aqui que vai fazer meu uso de G também e que é por ajudar na certa informação que quizás botava a mister, botava a falta e para pôr principalmente vai vacunar. Turcos bom.